Uma boa notícia no combate ao novo coronavírus no estado do Piauí. O índice de ocupação de leitos de UTI, leitos clínicos e de estabilização, caiu na última semana, confirmando uma tendência de queda nos números de pessoas em tratamento com a Covid-19. É o menor número desde o dia 23 de julho, quando 557 pessoas estavam doentes e ocupavam leito nos hospitais do estado. Segundo a Secretaria de Estado da Saúde, nesta segunda-feira, dia 3, haviam 411 pessoas internadas em leitos clínicos no estado do Piauí. Com esses números, a taxa de ocupação caiu para 29%. Uma outra boa notícia é com relação à queda no número de óbitos do estado. O consórcio de órgãos da imprensa nacional reconheceu que o Piauí está na quarta semana com redução do número de óbitos. E isso é uma verdade. Na 27ª semana, nós tivemos 192 óbitos. Na semana seguinte, 152. Na 29ª, 164. Na 30ª semana epidemiológica, nós tivemos 143 óbitos. E na semana que findou, no último sábado, nós tivemos 126 óbitos. Então, quando a gente compara a 20ª semana, que foi o pico do número de óbitos, com a 31ª semana, que é a última semana, nós temos uma redução de óbitos superior a 30%. A implantação de novos leitos de UTI, aumento no programa de busca ativa e outras ações ajudaram a baixar esses números e dar controle à propagação do vírus no estado. No entanto, o secretário de Estado da Saúde diz que não se pode baixar a guarda nesse momento e agradece a colaboração da população. A gente quer agradecer o apoio da população no apoio ao isolamento social, que no Piauí foi precoce, e que nós levamos até ali, quando poderíamos todos juntos realmente ter o isolamento social. As medidas que nós adotamos de reabertura, de retomada, organizadas por setor, e todos os setores obedecendo a protocolos, tanto os clientes como os empresários, isso está acontecendo. A cada passo que se dá, a obediência aos protocolos. Então, isso é muito importante e por isso nós temos assim que reconhecer o apoio da população, o apoio de todos os setores, as ações governamentais que estão nos ajudando a semana ter uma redução do número de óbitos e, consequentemente, continuar nessa trajetória também de queda da taxa de transmissibilidade do novo coronavírus no estado do Piauí.